Olá, amigos. Estamos aguardando a live do Igor. Alguém por aí? Alguém por aí? Que pode dar aquele ping maroto no chat para ver se já estamos funcionando. Formiga Only. Boa noite, Formiga. Como vai? Tranquilão? Formiga, o seu nick me faz lembrar de uma piada, cara. Quer ver, ó? Aqui tudo em paz, cara. Foi uma das primeiras piadas que eu contei pra minha esposa. Vou te mostrar ela aqui já já. Piada idiota, tá, Formiga? Não liga não. Vou te mostrar aqui. Deixa eu ver se tá no Images. Images.google.com. Tá vendo aí, Formiga? Ah, sabia, cara. Sabia. Essa piada é imbatível, velho. Então, foi uma das primeiras piadas que eu contei pra minha esposa. Foi essa aí. E se eu não me engano, foi com essa imagem aqui, velho. Meu senso de humor é ridículo, pode apostar, mas deu certo, cara. Aí o Kill, como vai, mestre? Tudo em paz aí com a criançada? Galerinha já foi dormir já. Clênio, como vai, Clênio? Tranquilo? Thank you.
Luminate. Vamos dar um tempinho aqui, galera, até umas 10h10, como eu sempre faço, porque aí dá tempo do Igão lá terminar a live dele e a gente tem a audiência um pouco parecida, né? Então vamos esperar o Igor. Enquanto isso, a gente vai trocando ideia aí. Hoje eu nem ia fazer live, galera. Alguém pode dar um ping aí no chat, fazendo favor, só pra mim ver se tá rolando? Mas vamos. Vou dar um restart no meu chat aqui, que eu acho que tá zoado essa porra. Bom, restartei o bagulho, vamos ver, né? Gidas 69, boa noite, cara. Como vai? Tranquilo? Alguém já viu o comando mais inútil que esse aqui, ó? Isso aí é para você se policiar quando você digita muito LS, tudo ao contrário assim. Isso aí deixa você puto ao ponto de desinstalar esse SL. LL? É você que define o alias. Antigamente vinha em algumas distribuições. Ah, entendi. Em algumas. Cara, não me lembro exatamente qual distribuição. Acho que no Red Hat antigo vinha algo do tipo. Vinha uns alias até legais.
Bem úteis, por sinal. Tem muito tempo que mexe com Linux já, Clênio? Pouquinho, né? E qual distribuição que você usa por aí? Entendi. Não muito a fundo, né? Alguém aí mais trabalha com Linux direto? Alguém da que esteja pela sala? Rincon Wrecking. Obrigado, Igor, pela live, pela raid aí de 67 caboclo, hein? Invasão do Rincon. Invasão do Rincon Wrecking. Tio Sec, seja bem-vindo. E o resto da galera aí que sempre tá por aí, todo mundo bem-vindo. Bem-vindo, Thiago. Bem-vindo a todos. Fico feliz que vocês vieram, galera. Vocês não clicaram no link do rapaz lá, não, né? Galera, eu bloqueei o chat. Eu deixei só pré-inscrito para tentar prevenir um pouco essa questão de os caras mandar spam, tá ligado? Não vinha um usuário de fora e spamar no chat, e eu bloqueei também a opção de link. Então espero que tenha funcionado. Espero que tenha funcionado aí, que esse chat seja mais sadio que o outro. Vamos tentar, né? Bora, links 01x01. Mestre Root. Obrigado pela sua presença de novo, cara. Hoje nós vamos fazer a máquina Ignite, ou Ignite. Não sei exatamente como chama essa máquina. Na real, eu nem ia fazer live hoje. O que que rolou? Eu tava trampando até agora há pouco. Aí eu pensei, pô, será que eu vou fazer? Será que não? Aí eu falei, ah, quer saber, bicho? O vício falou mais alto. Eu vim fazer live. Aí eu achei uma máquina aqui da hora, que com a temática de CTF, né? E como essa live é uma live para iniciantes, exatamente, vamos fazer uma levinha de CTF. Essa é uma live para iniciantes, só para galera ir pegando a base, tá? Como muitos aqui já sabem, esse também é o canal aqui, tem muita gente que está começando agora e é curioso na área. Então, eu resolvi fazer essa máquina. E espero que vocês fiquem por aí. Talvez seja divertido. Obrigado, Igor, novamente aí pela sua raid, tá? Muito apreciado. Bom. Ó, tem um monte de cara fera aí hoje, hein? John BR. Ó, hoje a gente vai fazer essa maquininha aqui, Ignite ou Ignite. A new startup has a few issues with their web server. Bem, aparentemente. Essa máquina aqui, ela tem duas flags só. Aparentemente. Então, vou precisar da ajuda de vocês aí pra gente tentar resolver ela. E vamos ver o que que sai. Que fita é essa aí do MFD? É aquela do Bash? Do. Da. Pra pegar Shell, no caso, né? Depois a gente debuga esse comando aí. Isso, eu vou fazer o seguinte: eu posso falar dele na próxima vez? Mas isso aí, cara, se você colocar ele em linhas assim, você vai saber bem melhor do que se trata. Mas vamos debugar esse comando aí na aula que vem. Na live que vem, nem aula é. Fechado? Então vamos lá. Senão vai tocar fogo no cérebro da galera aí. Ah, Mestre Root, muita pergunta da MS Console. Beleza, mestre, a gente já vê aí como é que mais.
como é que faz? Vamos fazer o seguinte, na próxima live, vamos tentar colocar as perguntas que você. As dificuldades, melhor dizendo, que a gente tenta responder aqui online, que tal? A gente tenta responder na hora aqui. O que que cada coisa dessa faz? Isso. Bem, vamos lá. Root the box, design and create pelos dados. Tarefa famosa, hein? O cara faz todas as máquinas. Built by Dolakava e tal. Enjoy the run. Então, vamos fazer aquele processinho de sempre, né? Vamos abrir aqui. Essa aqui eu gosto de chamar de OpenVPN. OpenVPN. Aí eu já mando um OpenVPN. Live Twitch. Deixa esse cara aqui rodando. Esse aqui vou renomear para Shell 1. Não, Shell somente. E essa aqui vou renomear para Shell 1. De vez em quando a gente precisa de duas abertas, né? A máquina ASCII que eu falei que é bem chata, é verdade, cara. A ASCII é meio chata mesmo. Eu resolvi ela numas lives passadas aí. Muito bem, galerinha. Vamos ver o que que a gente... As únicas informações que a gente tem dessa máquina hoje é user txt e root txt. Essa máquina é uma máquina daquela que é estilo CTF, né, que os caras falam. Bom, vamos lá. Vamos fazer o deploy na máquina. Vamos abrir aqui a outra linha de... Oh, meu Deus. Fazer um deploy na máquina. Vamos abrir outra aba aqui. Testar a aba de network para ver se já está funcional. Já está. Apareceu, ó, Margarida. E 1h59, de repente dá pra gente matar isso. Vamos copiar essa paradinha aqui pro clipboard. Target IP. Não esse. Eu nunca lembro o IP dessa parada. Esse cara aqui, ó. Copiar. Ok. Aí tô cego, boa noite, cara. Como é que você tá? Sumiu das lives, pô. É bom que você chegou aí pra me dar uma ajuda, cara. Essa aqui... Essa máquina aqui é uma estilo CTF, então em princípio a gente tem que tentar fazer algumas varreduras, eu creio, e tentar alguma forma de exploração da máquina, porque ela só tem isso aqui de informação, cara. Só essas duas paradas aqui. Bom, a gente sabe o IP, né? Vamos meter aquele nmap maroto já para ver o que que acontece. Deixa eu ver se aqui tá vago. Tá. Nmap. Vamos fazer um nmap menos A primeiro. Menos VV. Como vocês sabem, eu coloco menos VV porque eu tenho um problema sinistro de ansiedade. Se não tiver nenhuma informação passando na tela, já me dá um desespero, mano. Vamos tentar colocar aqui um ON para ele salvar
A saída. Ó, N eu vou salvar em formato normal mesmo. Vamos lá. Entendi, aí tô cego. Ei, João BR, como é que você tá, cara? Tranquilo? Side Wikijota. Eu tenho uma dificuldade, preciso decriptar o arquivo SQLite login data do Chrome. Esse arquivo contém as credenciais salvas do navegador. Faz ideia como decriptar isso? Galera, se alguém puder ajudar o site aí ou tiver alguma ideia melhor de como decriptar, pode postar para ele aí. Site, eu vou dar uma focada aqui, cara, na live, mas faz o seguinte, deixa essa pergunta lá no Discord pra gente, quem sabe alguém não responde lá. É isso aqui, ó, canal do Discord. Entra lá, não sei se o link ainda tá válido. Se não tiver, me fala que eu já gero outro. É pro Discord do Igor Rincon. Se não tiver válido, me fala que eu gero um outro aqui rapidinho. Vamos ver aqui, senhores. Muito bem, nós temos porta 80. Uma entrada aqui aparentemente oculta. Um Welcome to Full CMS. Vamos olhar melhor isso aqui. Vamos colocar aqui na num browser, né? Vamos dar aquele copyzão. Paste and go. Muito bem. Welcome to Full CMS. Change the Apache HTAccess file. Vou aumentar aqui a tela para vocês, caso vocês não estejam vendo. HTAccess file. Found root full CMS. Algum service environment may need. This is step need. Sem CMS. Install full CMS database. Então, galera, olha aqui uma informação importante aqui, ó, que eu já ia passando por ela despercebidamente. To access the full admin, go to essa parada aqui com username and password admin. Alguém faria alguma abordagem diferente? Celocon 337, eu desabilitei esse comando de live, mas hoje a gente está fazendo a máquina ignite do TryHackMe. O único comando que está funcional por enquanto é o comando Discord. Beleza? Então a abordagem aqui é o seguinte, galera: o que que a gente fez? Recapitulando, né? Olhamos aqui, primeira porta 80. Ele nos deu um Apache funcionando em cima do Ubuntu. Não olhei ainda para esse diretório aqui que ele falou no http://robots.txt. Vamos olhar para ele aqui agora. Vou abrir mais uma abinha aqui, ó. Vamos colocar robots.txt. Não existe esse arquivo. Ele sugeriu esse aqui, http-robots.txt. Vamos ver. http-robots.txt. Ué. E onde ele escondeu isso, Jesus?
sei que ele achou essa parada aqui, hein? Vai saber. ExploitDB, CMS full no ExploitDB. Beleza, cê é louco. Vamos sacar essa máquina já já, cara. Então ele deu uma informação importante pra gente aqui, galera, que é o seguinte, ó. A gente ir pra esse link aqui e testar a senha admin. Vamos testar isso lá. Admin. Mandar salvar, vai. É altamente recomendado que você change your password from the default admin. Não, não vou mudar isso agora, não. Boa. A galera que tá atenta aí. Deixa eu ver se é o Mestre Root. O Mestre Root é o cara da... E o Greaser também, os caras tão monstros aí na live, hein? Mas hoje foi o John... robots.txt. Vamos ver se vai agora, hein? Oh, beleza, John. Você me mandou um exploit? Aonde, mestre? Você mandou um... Mandou um link, né? Ah, tô ligado. O que que tá acontecendo, galera? O link, ele tá sendo substituído por asteriscos. É isso que tá acontecendo. Ou vocês estão vendo o link? Isso, eu suprimi os links porque tava dando... Exato, mestre. Só que vai aparecer pra você, mas não pros outros. Mas a gente tenta aqui na hora, tranquilão. Eu suprimi os links porque na live do Igor, que não tava lá, ficou um cara tentando infectar uma galera e tal, com um exploit lá que o cara fez, aparentemente. Então, eu não quero que vocês passem por isso aqui. Beleza, Rodine? Isso aí, cara, sim, dá certo. Esse Discord é o do Igor, né? Eu vou colocar pra vocês, peraí. Aguenta a mão. Já volto, galera. Só vou pegar o link aqui pra vocês. Deixa eu ver aqui. Com hacking. Convidar pessoas. Copiar. Aí, pessoal. Bom, voltando aqui, nós temos pages. Esse Nightbot aí tá errado. Deixa eu consertar ele aqui também, galera. Aqui ó, a gente conserta as paradas on the fly, tá ligado? Né? Aqui em commands custom. Discord. Ctrl V.
o limite. Pronto, agora vai. Bom, deveria ir, né? Essa parada tá de sacanagem com o Gustavão aqui, hein? Tá feio, galera. Tô apanhando desse Nightbot. É, tá feia coisa. Mas vamos seguir aqui. Deu certo? Ah, massa, massa. É porque o chat pra mim travou. Esse lixo. Então nós temos blocks, navigation. O mestre Root, se eu não me engano, disse que existe um exploit para esse full CMS, né? Tem uma paradinha aqui no Kali que chama Search Exploit Full CMS. Vamos ver se vai funcionar. Será que esse aqui, Mestre Root? Eu não sei onde tá essa parada, hein? Find barra menos name 47138.py. Vou mandar aqui para DevNull. Muito bem. Já vamos abrir esse cara aqui, ó. Melhor, eu vou copiar ali esse exploit pra cá. Vou chamar ele de tweet. Não, vou chamar de full, né? Full, acho que fica mais legal. Não tem uma patinha de exploit. De exploit, move full to exploit. É, podia ser o locate também. Que eu já me perdi, hein? AD, vou esperar o AD, galera. Nada como esperar o AD, né? É, vamos lá, pessoal. Antes, vamos fazer aqui, ó. O nmap menos menos script menos menos vv e o IP da máquina. Só para ver se a gente não deixou passar nada. Se tem alguma outra vulnerabilidade, se não aquela lá que a gente já tá mirando nela. Fazer assim, ó. Ixi, o que eu fiz errado, pai? Ah, claro, não colocou o voo aqui. O mestre root tá ligeiro aí, hein? Pô, tinha um cara que sempre aparecia na live, gente boa pra caramba. Que era o Lucas, que eu chamava ele de outro nome, e o cara eu acho que ficou puto comigo e sumiu pra sempre. Volte, Lucas. Mestre Root gosta. Era você não, Rodine. Era um cara que eu chamava de Lucas e era, sei lá, bicho. Eu nem lembro mais o nome do cara direito.
Você tá sempre aí, Rudine. Você é o cara que é. Junto com o mestre do Ruth, Didas, Rodox e o resto da galera aí, você é um dos caras mais presentes que tem. Boa, mestre. Qual o seu nome verdadeiro aí? Ah, Alexandre, maneiro, maneiro. Porra, Lucas, ó, volta aí, mãe. Bom, esses scripts aqui são terríveis, né, cara? Ele demora pra caramba pra. Vamos olhar pra esse exploit aqui. A vida é muito curta para esperar o resultado do Animap. Vamos lá, exploit, multicode execution, 19, pá. É até recente isso aqui, hein? URL. How input CMD. Burp URL. URL, paraná, o proxy 8080. Isso aqui nós temos, tá? A gente vai usar o burp. O restante, parece ser só um. Bom, pelo CMD aqui, em princípio parece que ele me dá alguma shell, né? Eu suponho que aqui deve ser o IP da aplicação. Vamos copiar ele aqui. Copy. Command Shift. Vamos fazer o seguinte. Edit, paste, clipboard. Beleza. Esses exploits em Python aqui, os caras são chatos pra caramba, velho. Porque se quebrar, você nunca acha a posição certa. Bom, a gente colocou aqui, a porta 80 mesmo. Vamos salvar. Vamos aqui dar um chmod mais x no exploit full. Antes de tudo, galera, se eu bem me lembro, ele pede para ligar o burp lá, né? Ou qualquer proxy que você tenha. Pô, o Vim é maneiro, Rudinho. Como assim, cara? Coragem pra usar o Vim? Bom, aqui é esse P aqui mesmo, né? Tá, agora vamos colocar o burp pra funcionar. Galera que vai fazer CTF aí, ó, vai prestando atenção nisso, tá? Isso aqui é. Colocar o burp para se interceptar requisições é quase que mandatório para você se dar bem nos CTFs. Claro, nos CTFs de web, né? Vocês viram lá o anúncio do Igor, né? Do UHC. Vai ser um CTF valendo grana todo domingo. E queria que a galera aqui, se quisesse mesmo. Fazer uma equipe e tentar rapelar os caras lá, velho. Dá pra todo mundo entrar. O que que vocês acham aí? Dá pra ganhar grana, hein? No final, quem for o cara mais fera aí, paga um churrasco pro resto da turma. Ó, galera. Antes de tudo, vamos desligar o intercept is on. Porque senão toda mensagem que a gente tentar. Tipo, toda requisição que você fizer no browser, ele vai tentar interceptar aqui. Na real, ele vai conseguir, né? Então vamos tirar o intercept. Eu costumo fazer isso aqui também. Eu vou no scope, uso o scope avançado e aqui eu coloco o IP que eu quero.
Porque aí evita a sujeira, né? Você evita de você se perder. Greaser, sim, ele vai fazer. Ele vai fazer todo domingo. Pô, mas pode, rola fazer um churrasco remoto, pô. Cada um na sua casa, compra o seu próprio churrasco. Dá pra comer de máscara. Come a máscara, um pedaço da máscara, um pedaço do churrasco e já era, pô. Eu gosto de habilitar isso aqui também, pessoal, ó. Habilita imagens, outros binários. Vamos lá, aqui agora. O que que falta pra nós é colocar no preferences, para ele passar pelo proxy lá, né? Então, conforme ele sugeriu no exploit, 127.0.0.0.1, porta 8080, que já é a padrão do burp. Deixa eu só olhar aqui de novo. Beleza. Então, significa que quando a gente fizer as requisições, elas devem estar passando pelo burp agora. Vamos olhar se isso é verdade. Target, proxy. Vamos botar isso aqui somente. Vamos ver se ela passou lá no burp. Olha lá, galera. Ó. Percebam que ela tá passando agora pelo burp aqui, ó. A gente consegue ver a request, a resposta. Tem uns scripts aqui, full model, blá blá blá, CSS, PNG. Muito bem, nada, em princípio, nada preocupante, né? Camaleão Black Pie. Nunca vi você por aqui, mestre. Como é que você tá? Tranquilo? Ou você mudou de nick? Mas conforme for, seja bem-vindo aí, cara. Bem-vindo e obrigado pela tá ajudando na live aí. Bom, vamos aqui na parte da shell. Se tudo correr bem, peraí, vamos aqui no fuel. Pai. Se tudo correr bem, isso aqui deve funcionar. Que a gente tá mirando esse endereço. E deve passar por esse proxy aqui, segundo tá aqui no código, né? Vamos ver se isso é verdade. A gente poderia até estar tá limpando isso aqui, mas eu vou deixar. Só foi quatro requisições só, então tá de boa. Vamos lá. Python. Será que ele fala qual tipo de Python que é ou qualquer um? Full. Acho que tanto faz. Python. Exploit. Não, fuel. Damn. Import requests. Será que não tem essa bodega aqui? Shit, man. Pip install requests. apt install Python pip. Ah, que legal, Paraguai. Bem-vindo. Bom, tudo indica que nós vamos conseguir instalar essa parada. Pip não, vamos aqui de exploit de novo. Mas como assim, jovem? Alguém tem alguma. Caraca, hein? Apt search requests. Python 3 requests e o Python somente. Sugestões, galera.
vou testar esse Python 3 request aqui. Tem cara que vai funcionar. Apt install Python 3 requests. Já? Não vai rodar como Python. Tá dando erro? Tem que ser com Python comum? Python 2.7, vamos ver. Ele não. Ele tá dando erro em importar o requests. Pois é, tentei isso aí. Pip install requests. Quests. É. Sei porque não tinha funcionado. Devo ter escrito alguma coisa errada da última vez. Ó. Ruiz. Ave. ID. Tá dando alguma doideira aqui nessa parada, hein, galera? Sim. Eu não tinha instalado o Python Pip, eu acho. Eu tinha testado o pip install requests, aí não deu certo. Sei lá, talvez eu não prestei atenção. Eu costumo instalar essas porra tudo na Uni, pô. Vai saber que merda deu isso. E agora, galerinha do mal? A PHP encontrou um erro. File name, runtime, create, blá blá blá. Só que aqui, man. Engraçado que ele deu a resposta aqui, só não apareceu pra nós. Gostei não, hein? IP. Será que é isso mesmo que ele quer que dê esse erro? Ou é que esse exploit tá bichado? Vamos olhar para um outro aqui. Full CMS exploit DB. Tem que importar certificado nessa bosta. NC. What is NC? Caraca, que nervoso de estar errado, mano. Function require ons array filter. Deixa eu dar uma lida no chat, galerinha. Tá. Fazer com curl que fica mais bonito. Cara, não é possível que não exista um outro exploit. Full CMS. Search exploit menos M. Deixa eu ver se tem outro exploit com esse, com essa raça aqui. 47138. Full CMS 141 Remote Code Execution. Use exploit. Type HTML. Olha lá no Burp o resultado. Sim, ele traz sim.
Aqui o NC ele trouxe. Esse exploit aparentemente está meio bichado, né? Aparentemente não, tá meio bichado. Ele tá trazendo muitas vezes, cara. No exploit fazer um NC para minha máquina. Exatamente, Rodox, ele tá fazendo exatamente isso. Ele executa o comando, mas não me dá o output. Mas não tem problema não, isso aqui é o de menos. Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos dar um clearzão aqui. Vou fazer o seguinte. Eu vou aqui nessa pastinha, eu vou na pasta exploit. Aqui eu vou botar um netcat menos LVP 1, 2, 3, 4. E aqui fazer assim, um RM, tem teste Monkey, tem teste Monkey, tem teste Monkey. Reverse Shell. Shit. Eu tinha que ter instalado a extensãozinha aqui, galera, pra ficar melhor, pra gente trabalhar mais rápido. Vou botar assim por enquanto, ó. Advanced. Hoje eu tô meio burro também, galera. Eu trampei demais e pode ser que eu tô mais lerdo que de costume. RM, blá blá blá. Netcat 1, 2, 3, 4. Temp F. Vamos copiar essa bodega aqui. Vamos tacar ele aqui primeiro. Qual o IP da máquina? Tomara que eu não faça besteira e não quebre essa máquina, né? Ela me parece que está mais divertida que as outras que a gente andou mexendo aí. Ctrl V. Não, não é o IP do target, é o IP da minha máquina. Vamos ver se é isso, hein? Galerinha do mal. Não, Ctrl V aqui. Alguém concorda comigo que isso pode dar certo? Essa é louco, a live é isso mesmo, velho, é a vida como ela é. Ó, vamos abrir aqui a bagaça e vamos rodar o exploitzinho e vamos ver o que que acontece. Python full. Aí agora a gente pega, se tudo correr bem, talvez a gente vai ter alguma resposta lá do outro lado. Paste clipboard. Ah, mas que cavalo. Ó, nem passei pelo burpee, mas me deu uma shell. ID. Curti, hein? Então o burpee tava como um mero enchedor de saco ali. Perceba que eu desliguei ele aqui.
Tá. Aparentemente funcionou, né? E agora, seus Linuxeiro? Porque a gente já tá numa shell interativa aqui, ai, tô cego. Será que se eu fizer bash menos i resolve? Sudo menos l. No tty present and no ask pass program. E agora, galera, o que que vocês sugerem? Sudo menos l, como o mestre root sugeriu. Bom, vamos procurar flag aqui, né? A gente precisa procurar duas flags na real. Esquecemos do objetivo, pelo menos eu, né? Find barra menos iName. Eu acho que ela chama user. User.txt. Tomara que não tenha um batalhão de user. Barra dev barra null. Vamos ver o que me volta. Silvano dev cache etc password para ver os users. Ótimo. Tem só uma birosca aqui que eu não é exatamente isso que eu quero, né? Vamos seguir o Silvano dev lá. Etc faz WD. Temos uma penca de usuários. Mas Kelly Sunny. Deixa eu diminuir aqui para vocês conseguirem ver também. Deixa eu ver se eu consigo fazer isso. Mas o linha 1 eu acho que eu preciso transportar ele para cá, certo, o Master Root? Vamos fazer o seguinte, cara. Um chute eu acho que eu daria é o seguinte. Antes de tudo, vamos lá no home para ver se a gente acha algo legal lá, interessante. Set term igual a Linux, será que funciona? CD barra home. O home é o www.data. Se ninguém botou essa flag aqui de sacanagem, pode ser que seja uma flag. Será que isso é uma flag, man? Edit copy. Eu tô achando que essa parada é sacanagem, velho. Tá, com cara de pegadinha essa flag aqui. É, de fato não era. E agora, pessoal? O que que você acha que a gente pode fazer? O que que vocês acham? A gente olhou o etc password. Etc password. Vamos olhar para ele de novo. Etc pass wd. Vamos ver quem possa ter shell aqui. Vamos fazer o seguinte, ó. Cat barra etc pass wd pipe grep sh talvez. Certo. Put bin bash. É,
Para quem não lembra do Comandinho, vamos ver se a gente encontra alguém também que tenha permissão de root ou alguém que a gente possa elevar a permissão. Peraí que tem alguém me chamando no. Ah, beleza. Beleza, aí tô cego. Vai na fé, meu mestre. Vai tô cego, pra quem não sabe aí, é um cara monstríssimo nesse mundo aí de Linux. Ele me ensinou bastante coisa, tá? Ele é um cara fera. Feríssimo mesmo. Obrigado aí, teu cego. Obrigado pela sua presença aí, mestre. Vamos ver se isso dá certo, galera. Find. Procura quem tem SUID. Arquivo. Manda para DevNull. Vamos ver se isso vai funcionar de alguma forma. Selou com 337. Olhar no arquivo temp e olhar no. Isso, boa ideia. Vamos fazer sim. Boa ideia. Então, seguindo o que o Celoco falou aí, mano. Vamos lá no VAR. VAR. Se não colocar CD, não vai. CD barra VAR. Aliás, aqui, CDWWW, CDHTML, olha, se eu bem conheço os CMS, Fuels não, Full, é capaz de ter algum arquivo de conf de banco de dados aqui. Quem sabe neste index. Cache. Bom, será que tem VI nessa máquina? Index.html. Não, HTML não. Index.php. Não. grep menos i root. Vamos fazer recursivo. R, I, root, asterisco. Vixe, mas tem coisa com força, hein? Canário belga. Gostei não. Bom, vamos devagar aqui então. Application. Config. De repente em config temos alguma coisa, hein? Olha, tem um arquivo aqui chamado myconfig e tem um arquivo chamado de databases. catconfig.php. Esses configs aqui costumam ter uns banco de dados, senha de banco. Galera, se vocês tiverem alguma sugestão de arquivo aí, pode falar, tá? Eu realmente nunca trabalhei com esse CMS, então não sei exatamente o que eu estou procurando. Sugestões, pessoal? Alguém tem alguma? Deixa eu ver se tem alguma coisa em prontab. Não tem aparentemente nada em prontab, talvez igual na outra máquina que a gente fez esses dias aí. ATC prontab? Sugestões, pessoal?
Bom, vamos continuar nossa busca aqui. Databases. Quer ver, galera? Existe um comandinho que você faz o seguinte, ó. Eu vou negar tudo que tiver de Serfiria. Então, ou seja, eu não vou ver os comentários. Database. Database.php. Database.php. Ó. Eu neguei o. Perceberam o que que eu fiz, ó? Se eu fizer somente isso. Porra, aqui tem um username, cara. Sei que é o seguinte, galera. Se eu der um cat aqui no arquivo database.php, ele vai trazer um monte de comentário e tal. E não é isso que a gente deseja. Então eu deixei. Eu grepei pra ficar mais limpo, mas pelo visto também não adiantou muita coisa que o negócio estava aqui no final do arquivo e também não tinha comentário nenhum, que coisa, né? Root e meme. Bom, vou anotar esses caras aqui. User root passwd meme. Meme, né? Na verdade. Meme. Ó, se o usuário é um cara descuidado, se o root dessa máquina é descuidado, ele usou a mesma senha. Damn! Tá, a gente tem a senha. Tudo sul. Alguém? O que que eu posso fazer nesse caso aí? Galera ligeiríssima. Eu acho que a minha shell ela não tem interatividade suficiente para conseguir fazer o sudo su. Vou fazer o seguinte, eu vou dar um Python-C, -c import. Como é que é mesmo, galera? PTY. Acho que o Itoseco deixou aqui para nós. Alguém pode colar a shell para mim aí? Eu nunca lembro essa merda de cabeça. Spawn. Isso, você é louco? Como é que. Caiu o quê? Caiu a live? Y.spawn. Tô copiando aqui que o cara tinha mandado lá pra cima. Eu nunca lembro isso. Vamos dar um pontinho e vírgula aqui, pá. Será que melhorou? Sul menos. Ah, agora vai, ó. Me. Me. Aí, galera, temos o root. Cat root.txt. Copy selection. Try hack me. Submit. E menos uma máquina para nós, galera. É, eu só preciso anotar aquele comando da Shell Python lá, velho. Eu nunca lembro isso. Eu sempre tenho que acabar usando esse reverse, essa planilhazinha aqui, né? Bom, a maquinazinha nem era tão difícil, né? Uma máquina iniciante CTF. Hoje, motor ligado a milhão aqui. 50 minutos de live, como diz o Mestre Root. Eu tenho o camaleão. Eu tenho anotado essa shell aqui.
Só que hoje eu cheguei na correria do trampo, sacou? Do trabalho. Aí eu não consegui me preparar direito. Não, cê é louco, aqui é tarde, a minha esposa já tá dormindo e eu falo um pouco alto, né? Aí então fica assim que eu termino, eu já fecho tudo, sacou? Eu queria fazer mais uma máquina. Vou marcar uma live de qualquer dia, galera, pra gente fazer duas máquinas, que tal? A gente pode fazer num sábado ou domingo. Aí vocês escolhem aí, escolhe a máquina e a gente dá seguimento. Beleza, senhores? E o que vocês acharam da live hoje, apesar de ter sido muito rápida? Boa noite, galera. Eu vou jogar vocês para um brother meu aqui fazer a raidzinha para ajudar um amigo, tá? Ele é um cara que sempre ajuda, manda uma galera para cá. E eu acho que ele merece ser ajudado também. Então, pessoal, muito obrigado quem compareceu. Obrigado, Mestre Ruth, Aitor Cego, a galera que teve por aí. O meu brother do Paraguai aí também, muito obrigado. O Greaser de Portugal. E tamo junto, galera. Precisando, me procura lá no Discord do Igor. E da próxima vez, tamo junto aí. Valeu, galera. Valeu. Até mais. Vou mandar vocês agora de raid pro Robertus. Valeu, valeu, valeu.